Multilelão 131 aí, ó. Especial fim de ano, nós temos aqui o um Master System. Eu acho que tá lacrado, viu? Pelo que eu vi ali, é lacradinho. Olha aqui um Pinball, uma réplica da Taito. Claro que não dá para jogar, né, gente? Imagina, desse tamanzinho não ia funcionar, né? Mas olha que coisa fofa. Já vem com essa caixinha aqui. Olha um diorama do. Do ET joguinho do i, olha, tem vários lacrados de Atari. Olha aí, ó. Esse aqui é do Zibo. Olha, nós temos mais Tron. controle Tron é maravilhoso. Certamente funciona em qualquer Atari. Só perguntar, ah, mas funciona no Atari tal, tal. Lógico, é DB9, né? Tem esse controle aqui de USB. Isso aqui é uma invenção do Rosley. Aí enjoy. você coloca Joystick Pedal Drive. -in. E aí você só aperta aqui a chavinha, não precisa ficar pondo tirando. Você deixa todos os, os paradinhas aqui Dois joguinhos com manuais, joguinho e magic. Olha aqui um monte de joguinhos originais. Joguinhos Proxenturo. Esse oink é raro de achar, hein, Olha aqui os joguinhos da Coleco. Mas é de Atari, tá? Marca Coleco, esse aqui é SEGA. Aqui, ó. Black man Silver Label, isso não é nacional. Olha uns Activision bonitinho, olha aí, bastante coisa legal. Pitiful. Esse cara aqui é o Enduro, tá sem label, é original, sem label. esse galera gosta de fazer relabel, que... olha que lindinho esses, esses joguinhos aqui. Armor Ambush, <coughs> tem um joguinho de 7800. É que mais um joguinho de Game Boy. O no card com a memorinha. Esse não vem o. O CVK. O CVK é separado. Aí esse Imagic aqui. É. Dois jogos. Não. Esse aqui é? Dois jogos? Um monte de jogos. É? Dois jogos. Aí nós temos aqui o tênis. E futebol. Certamente todos os jogos de Atari funcionam. Esse super game aqui ó. É 4 e 1 The Mataker, Bombeiro ou Adventure, o que, que é Bombeiro? Sei lá o que, que é Bombeiro. Não lembro. Aqui, ó. Joguinhos Game Program. Olha só que bacana. Galera, faz coleção de game program. Dois CCS lindinho. Então, quatro capinhas, a listinha das capas estão ali na foto. Olha aqui, ó. Quatro catálogos diferentes. Aí, ó, que maravilha. Aí manualzinhos, manualzinhos, manualzinhos E temos novidade esses chaveiros aqui Tem um monte de chaveiros novos, ó Chegou agora Chaveiros que não tínhamos Olha que bonitinho esse aqui Claro que do outro lado tem os joguinhos, né? Tem mais... Informaçõezinhas ou... Ó Que bacana Dupla face Esse aqui é aqueles PCB Que é o... Placa de circuito impresso É o mesmo material que faz isso aqui, ó Faz essas placas, né? Que faz essas plaquinhas assim é o que faz esses chaveiros. Esse aqui é o, o AV né, para deixar o teu atalho com saída de áudio de vídeo. A gente passa o esquema, bom, tem que ter conhecimento de solda. Isso aqui, falta os switchinhos aqui, ó, para colar. Colar não, para soldar. Então isso aqui substitui a plaquinha do controle. Então também recebi agora, ainda não fiz teste, mas pelo que eu vi é para ficar incrível, incrível. Aí essas bolachinhas que são ímã de geladeira e tem suportinho. Aí nosso troféuzinho, acho que falei tudo. É isso aí, boa sorte galera, vamos aproveitar, vamos aproveitar, que tem muita coisa aqui que é a única vez na face da Terra.